aqui na Santa Cruz e ainda tá igual um garotão aí no ponto. Vai acima. Olha aí. É legal. Gente, boa tarde a vocês, né? Aqui dessa comunidade, Canta Galo, o pessoal do Desengano também, nós temos que mudar o nome também, né? O pessoal da Esperança, vamos botar lá, em vez de Desganda, é Esperança, né? Legal. Certo? Então fica melhor, né? Como é que está? Em vez de Desengano, é Esperança, né? Tá lá o nome de Esperança, rebatizar lá, né? Porque, com certeza, nós temos a esperança aí que está justamente para nos dar força e nova oportunidade no nosso Itapajé, né? Então, saudar aqui o Nonatinho, nosso futuro prefeito, na graça de Deus, saudar toda a comunidade na pessoa do seu Chico Rosa aqui, grande mestre também aqui, né? A Rosa também ali também, todos vocês. E eu me lembro da Rita também, né? Certo? E a alegria de voltar aqui a essa comunidade, uma comunidade desafiante, né, pelas dificuldades da serra, mas também de um povo muito bom, um povo muito dedicado, as pessoas que zelam pelo seu lugar. Mas eu queria fazer um pequeno relato que alguns que estão aqui, né, não têm conhecimento, né, e também talvez o Nonatinho também não tenha conhecimento. Quando estava em campanha, Nonatinho, como assim você está, 2008, eu subi para cá para o Canta Galo, né, o Mariano me acompanhou, né, e chegamos aqui na casa, alguns talvez tenham esse relato aqui, na casa da Rosa, 2 horas da tarde, morrendo de fome. E cheguei naquela casa da Rosa, da Rita, aliás, da Rita, e casinha de taipa, e ela disse, ô, Padre Márcio, estava esperando realmente a sua visita aqui. Nós tínhamos que vir pelo olho d'água, Bom Jesus, né? A pé, né? E ela disse, o senhor chega na hora dessa aqui, eu só tenho fava e banana verde. Bote pra cá, né? Bote pra cá que a fome aqui não espera mais não. E ali, ela me fez um pedido. Aqui são em torno de mais ou menos, talvez hoje esteja mais, mas naquela época 42 famílias, né? Ao longo de todo esse tempo. E ela fez o pedido, padre, se o senhor vai eleito, se o senhor foi eleito, prometa que o senhor vai fazer a nossa estrada daqui para a Solidade. Donatinho, eu me emociono porque eu estava com um chapéu mais alto que esse, né? Eu me ajoelhei no chão, pedi a Deus, como peço hoje, agora, que me desse essa oportunidade de eu ser o novo prefeito de Itapajé. E que Rita, esse compromisso eu assumo com essa comunidade. E então, nós fomos eleitos, graças a Deus. E eu não esqueci do compromisso. E o Carranca falou aqui agora, cadê ele, velho? Já foi? Então, chamei o Carranca naquela época e entreguei a ele a missão de, com o trator de esteira, chegar aqui na comunidade fazendo a estrada. Foi um mês de trabalho aqui, certo? E daqui também, né, ia para o Desengano. E começou a fazer a estrada do Desengano. Só que o Carranca chegou para mim e disse, Padre Marcos, não dá para fazer a estrada do Desengano, não. O trator ia virando, ia se acabar tudo ali. Né? Não foi isso? Então, não foi possível fazer por aqui, porque realmente era desafiante. Mas, no Desengano, nós levamos a energia para lá. Aqui foi dito aqui, né? Nós levamos a energia para lá. O poste teve que descer no braço, poste especial de fibra, para poder chegar a energia ali naquelas casas, naquelas famílias. E então, o Carranca passou aqui um mês trabalhando com o trator e eu disse a ele, Carranca, no dia que chegar a estrada dentro do Canta Galo, me diga que eu quero ser o primeiro carro a chegar lá. E assim... Mas você estava esperando que o trator chegasse aqui? Pois era. Estava bem ali assim, embaixo. Quando ele disse, pode amanhã de tarde, pode chegar lá que a gente o senhor chega com o carro lá dentro. E vim aqui, ainda com mais dificuldade, mais poeira do que aquela ali, a terra frouxa, porque o trator tinha passado há pouco tempo, né? E chegamos aqui. Quando eu cheguei aqui, era a Hilux V, daquela mais antiga. E eu me emocionei muito naquele dia, naquela tarde. De quantas crianças correram para ver o carro. Porque crianças aqui de 3, 4, 5 anos de idade,
não tinha descido ainda a Solidariedade, não tinha descido ao Itapajé, não sabia o que era um carro e não tinha energia também. Nem televisão, nem nada. Então correram para passar a mão no carro, umas perguntando para outras, o que é isso, o que é, né? E conta até uma história de que a primeira moto que veio para cá, né? Estavam as crianças brincando aí na estrada, né? E quando ouviu a zoada da moto, as crianças ficaram tudo paradas com aquelas zoadas. E quando viram a moto, correram para dentro de casa gritando pro pai, papai, vai um besourão carregando um homem ali, vai um besourão carregando um homem ali. Porque nunca tinha visto uma moto, né? Então isso é folclórico, mas é procedente. E depois da estrada, chegou a energia, né? Viemos inaugurar aqui a energia aqui, né? Chegou também a cisterna de placa, se eu não estou enganado, 19 cisternas de placa. Quem ganhou a cisterna de placa, levanta aí o braço. Ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, lá atrás, 15, ó, se eu não estou enganado, 16, se eu não estou enganado, foram 19 cisternas de placa aqui também, né? E reformamos a escola, que realmente era um desafio ainda e que precisa agora ser realmente uma... Passou esse tempo todo, em 12 anos, era para ter uma escola realmente boa aqui na comunidade, né? E também já ter calçamentado, pelo menos aqueles altos ali, mais dificultoso para passar do atoleiro ali, era para ter sido resolvido. Lamentavelmente não foi, depois de 12 anos nós deixamos a gestão. Mas entre tantas essas coisas positivas, Nonato, o que mais me causou, e senhores e senhoras aqui, assim, a alegria, a felicidade, foi quando nós tivemos... O pessoal da Coelce, na época, um do diretor e o Paulo Duarte veio com a gente, queria vir aqui no Desengano, para conhecer, porque na época foi a segunda comunidade mais difícil colocar energia. Ele queria vir aqui. E nós descemos a pé, a ladeira ali, meia hora descendo a pé, lá para dentro do Desengano. E quando fomos chegando lá, eu fiquei assim admirado com uma coisa que eu comecei a escutar, né? Casinhas são de taipas, né? Lá. E aí eu comecei a escutar aquelas zoadas. Ali, a gente olhando as casinhas lá embaixo, e trrr, aí fomos chegando. Aí, para mim, a alegria de quê? Aquelas casas que estavam ali com aquelas senhoras, né, fazendo aquele barulho, graças à energia, estavam fazendo bordado com máquinas, né? Então, quer dizer, a máquina, pela energia, chegou ali já gerando emprego e renda, né? E aqui também... O pessoal usufruíram, os comerciantes de Itapajé, que subia carradas e carradas aqui de televisão, de geladeira, de ventilador, liquidificador, etc. Móveis. Então, móveis da Itapoca. Então, o que eu quero dizer aqui para vocês, gente, olhando esse relato, que vocês realmente precisam hoje olhar para o futuro. E o futuro está aqui. No nosso meio, estamos juntos aqui para construir esse futuro dessa comunidade, das nossas comunidades, do nosso Itapajé. E agora, daqui a 10 dias, o futuro está nas nossas mãos. Vocês, naquela época, deram a credibilidade, a confiança ao Padre Marcos. E agora eu digo aqui, confie neste jovem aqui, né, Nonatim. Dê a oportunidade a ele, para ele ser o nosso gestor, e com certeza nós vamos ter dias melhores no nosso Itapajé. Um abraço a todos vocês e é 10 no dia 6, não esqueçam. Né? Um abraço bem grande.